Fala pessoal, eu sou Rafael Razera e nós vamos resolver um exercício envolvendo fração. É o exercício 22 da prova 2 de Soldado PM São Paulo 2019. Antes de começar o vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, deixe seu like para o YouTube recomendar o vídeo para mais pessoas, compartilhe com seus amigos e comente aqui embaixo o que você achou do exercício. Então vamos lá! João precisa pintar um total de 48 ripas de madeira. Na sexta-feira, ele pintou 3 oitavos desse total. No sábado, pintou 3 quintos das ripas restantes. E, no domingo, pintou as demais, finalizando a pintura. Em relação ao número total de ripas de madeira, aquelas que foram pintadas no domingo correspondem à fração. Aqui, pessoal, nas alternativas, eu tenho frações. Então, eu quero saber as ripas pintadas no domingo. É o que eu quero saber. Então vamos lá. João precisa pintar um total de 48 ripas de madeira. Na sexta-feira, ele pintou 3 oitavos desse total. No sábado, pintou 3 quintos das ripas restantes. Então eu vou começar, pessoal, descobrindo as ripas restantes. Se na sexta-feira ele pintou 3 oitavos desse total, isso significa que as ripas restantes são 5 oitavos, já que 5 oitavos é o restante de 3 oitavos. Então eu vou fazer 5 oitavos do total de 48 ripas. 5 sobre 8 vezes 48. Aqui, pessoal, para facilitar, eu posso fazer 48 dividido por 8, que é 6. E 5 vezes 6 é 30. Então, 30 são as ripas restantes. E aqui, no domingo, pintou as demais. Então, pessoal, agora eu vou descobrir as demais ripas. Então, se no sábado ele pintou 3 quintos das ripas restantes, que são 30 ripas, isso significa que as demais ripas são 2 quintos, já que 2 quintos é o restante de 3 quintos. Então, eu vou fazer 2 quintos das ripas restantes, que são 30. 2 sobre 5 vezes 30. Aqui, pessoal, de novo, para facilitar, eu posso fazer 30 dividido por 5, que é 6, e 6 vezes 2, que é 12. Então, 12 são as demais ripas, ou seja, as ripas pintadas no domingo. Então, eu quero saber, em relação ao número total de ripas de madeira, aquelas que foram pintadas no domingo correspondem à fração. Então, eu vou fazer o número de ripas pintadas no domingo, que eu descobri que são 12, sobre o total de ripas, são 48 ripas. Então, aqui eu tenho 12 sobre 48. Eu vou simplificar agora essa fração. Então, aqui, pessoal, o 12 ele é divisível por 12. Observe que 48 também é divisível por 12. Então, aqui, 12 dividido por 12 é 1. E sobre 48 dividido por 12, que é 4. Ou seja, em relação ao número total de ripas de madeira, aquelas que foram pintadas
No domingo, corresponde à fração 1 quarto. Vamos olhar as alternativas. Alternativa A, 1 quinto? Não. Alternativa B, 1 quarto? 1 quarto é alternativa B. Nível de dificuldade ou o que você precisa saber para resolver o exercício. Bom, pessoal, é um exercício de fração. Precisa saber aqui trabalhar com fração. Esse foi o exercício.